eu chego cedo aqui, eu estou esperando, matar um rato ali. Estou esperando o Zeus matar um rato. O Zeus? É, ele mata. Ele mata e joga no mato. Ele já foi matar o rato? É, Zeus. Aqui, ó, tem um preso ali para ele matar. Na onde? Dentro do tambor. Tá solto aí? Vamos ver o tamanho do rato. Ah, tá ali, ó. Aí, pô, olha o ratinho. Você jogou ele dentro? Ele caiu aí. Você jogou ele dentro? Não. Ele caiu. E pulou? O rato assim, é fácil acabar com ele. Você bota uma lata de quina. Aqui, ó. Você bota uma lata de quina aqui dentro. Bota a quina na lata aqui, ó. E bota meio de água. E põe um platinho de fubá assim, e pula, e ele não sai. Aí, como estava chovendo, eu deixei aberto ali. Eu falei, amanhã o rato aí. Olha. Do outro. Pra ele matar. Mas ele pega, né? Pega no meio, pega aí em qualquer canto e mata. É. Na roça assim costuma ter muito rato mesmo, Zé? Tem. Só não tem rato quando não tem família morando. Porque não tem comida. Como é que ele vai fazer sem comida? Mas o rato da roça come o que, Zé? Porque o da cidade vive no esgoto lá, né? É, vive no esgoto. O da roça. Mas aqui é resto de comida. É um panelinho que cai no chão, é coisa. Eu estou limpando todo dia aqui, ó. Estou limpinho. Estou limpando todo dia para não evitar. Mas ele... Aí eu passo esse esquema aí. Entendi. O que o Zé não pega correndo de noite, eu boto uma meia lata d'água. Eu peguei uns 4 na lata d'água. É só encostar a lata assim, ó. O rato mexe nas plantações, Zé? Plantação? É. Não. Ele pode roer mandioca, batata. Ele rói? É. Então botando na quina da casa aqui, fica o bico aqui, ó. Sei. Aí ele desce. Ele desce, ele cai dentro da água, espera a outra criatura, o bicho matar ele. O Zé mata, eu mato. Mas tá acabando. Tá acabando a linhada. Tá. Eu vou gastar a botina ali. Passa lá, Zé. Vamos lá. Ó, eu vou mostrar pra vocês hoje aonde vai ser a casa de pau pique aqui do lado. Não vamos falar que vamos fazer essa casa, não, ainda. Não, e vai fazer, eu tô sim. Com medo de não fazer e eu passar vergonha. E eu não gosto. É a coisa que eu mais detesto passar vergonha. Ô, Zé, mas eu e o seu Carlos nós prometemos pra você que nós vamos fazer. Oi? E o seu Carlos nós prometemos pra você que nós vamos fazer. Oi, nós não vamos contar com, ó. É nós e nós. Assim, você é eu, sei ajudar, ele. É bom. Mas eu não vou falar que vou fazer, não. Você sabe, não, que o seu Carlos, quando porque, começa, pra, porque pega coisa... Porque certo de não fazer e eu fico com muita vergonha. Você sabe que o seu Carlos, quando pega pra fazer um negócio... Não, ele faz mesmo. Não, porque nós vamos... O que aconteceu com vocês? Ele... Nós vamos começar fazendo estrutura devagarzinho. Entendeu? Sem pressa, Zé. Você viu, ó. Agora, se tivesse um monte de gente para fazer, saia rápido, mas não tem problema. Hoje mesmo eu ia levantar mais tarde. Vocês falaram que vinha, aí eu fiquei arrumando cozinha. Inclusive a amiga minha lá ia vir hoje para nós fazer uns torresmos, mas a outra lá acordou, não acordou bem, aí disse que não mandou mensagem para mim. Tá certo, não tem problema. Ó, Lorde. Isso aí, ó. É a criação mais ordinária que tem, viu? Essa aí não depende de ninguém. Ninguém come. É. Ninguém come. Porque tem gosto de capim. É só boniteza. É, isso aí é um bicho de estimação, Zé. Junto com o alimento, não tem jeito. É como tudo. Isso aí é um bicho de estimação, Zé. Isso é como se fosse um. Isso é como se fosse um cachorrinho. Mas isso aí se vira, Zé. Isso aí se vira com comida. Também, né? Não, mas aí eu tenho. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. O que você acha que ela tá comendo ali? Eu não. Olha lá, olha lá. Comendo os bichinhos, olha lá. Olha lá, comendo formiga. Olha, não ai. Adianta eu plantar. Eu plantar, eu perco tudo o serviço. Comendo todas as couves suas? O pavão? Depois eu comer tudo. Comer tudo repõe. Fui lá comprar uma meia bandejinha de alface, tanteio. Plantei chicora. Ó, limpou. Limpou tudo? Não tem negócio de portão, não. Eles já vão por cima. Eles vão por cima, né? É. Então eu não tenho condições de arrumar direitinho. É, não, mas é... Sobrevivência deles, né? É, eu que estou comprando com uma pastinha, planta, para não ficar o chão parado. Mas tá
Tá muito dificultoso. E o jacu anda comendo também? Oi? O jacu anda comendo também? Não, o jacu come muito pouco. Come pouco, né? Ele come muito pouco. E o jacu é medroso, esse aí não, esse aí não tem jeito. Deixa eu caçar a botina. Vai lá caçar a botina. Eu vou levar a galinha pra lá. Vou levar. O povo falou que gosta de ver você com o chapéu preto. Aquele pretão. Já que não achou o pretão, vai marrom mesmo. Isso aqui é de couro, aqui é chique, não. Isso é caipira, tem que colocar chapéu assim. Olha. Mas o povo falou que aquele chapéuzão preto seu é... Aquele é top, hein? Qual é? Aquele que você tem preto. Aquele velhinho? Não, é um chapéuzão preto que você tem bonito. Parece um chapéu de cowboy. Ah, esse dia o seu Aurélio mandou um vídeo. Nós comentamos aquele dia daquela bota que vai por cima. Oi? Aquela bota que vai por cima da bota. Ah. Como é que chama que vocês falaram o nome aquele dia? Polona. É. Polona aqui lá. Ele mandou um... Não. Ele tá falando é galocha. Galocha. Ah, tem a colônia e tem a galocha. É, ele mandou um vídeo da galocha. Galocha. Quer dizer, você fez um rasgo na bota aí pra ela entrar? Isso. Tava apertado? Tava apertado. E aí, eu não tenho outro, eu abri ela. Eu dei três botas dessa pra você, hein? Oi? Eu dei três botas dessa pra você, lembra? Ah, o Fernando levou. É, Fernandão. E essa aí tá boa. Eu vou arrumar uma outra pra você. Rapaz, aquela amarelona, aquela com fundo amarelão que eu dei pra você, grandona, vinha até aqui em cima. Oi? Eu dei uma pra você que vinha até aqui em cima. Dei uma branca. Vou arrumar outra. Branca pra nós que trabalha no mato não dá certo, não. Eu vou levar a galinha lá um pouquinho. Eu vou deixar depois que eu vou trabalhar lá. É, vamos lá mostrar pro povo onde vai ser a casinha lá. Oi? Você falou que tá cheio de mato lá, né? Tem muito mato. Lá era um... Lá era um quiosque, né, Zé? Oi? Lá era um quiosque. Não, churrasqueira. Lá não era um quiosque. Lá era uma churrasqueira. Churrasqueira, mas tinha um quiosque lá. Aqui vai chover 1h da tarde, eu pesquisei lá. Eu tô falando que tem mato. É. Mas é só pra vocês verem que eu não paro aqui, ó. Você vai ver aqui, ó. Vamos eu lá. Mudei todas as pedras de lugar. Oi? Eu fiz as pedras tudo de curva assim. Até chegando. Vamos lá. É, Zé, você? Tirou um cochilo mesmo. Você tirou o mato aí, agora apareceu a pedra de novo, hein, Zé? Apareceu o caminho de novo. Caminho da Arca do Tesouro. Ó, eu não vou falar que vou fazer casa mais. De jeito nenhum. Você não vai, mas nós vai. Eu tô com medo. Não, você vai passar vergonha, vez. Nada, rapaz. Eu não quero passar vergonha mais, não. Nós vamos fazer um quarto e uma cozinha. Você vai ver se nós não vai fazer. Agora nós vamos se programar. Com vergonha. Agora nós vamos se programar pra fazer. Entendeu? Agora é programação. Viu, seu Carlos? Seu Carlos não está aqui hoje, né? Mas nós vamos se programar. Bom, é o seguinte. Deixa eu mostrar aqui, Zé, primeiro. Tá vendo aqui, ó? Aqui já tem até... Aí, ó. Tem até uns buracos aqui, ó. Para colocar umas pilastras aqui. Isso aqui era uma área de churrasqueira coberta. Descobriram ela, né, Zé? Pelo jeito descobriram ela. É. Já tem aqui, ó. Aqui, ó. Já tem aqui o piso.
Aí, ó, dá até pra enxergar a piscina do Bombril lá daqui, ó. Fazer uma janelinha aqui, dá pra você enxergar o povo lá. Ó, é do lado, é aqui perto do casarão, não é muito longe do casarão. E aqui vai ser o... Aqui, né, vai ser a casa de... Pau a pique do Zé do Café. Oh, a nós. Aqui nós vamos... A boca já tem um caminho aqui também, né, povo? Ó, o caminho aqui, ó. Olha, tá vendo o caminhozinho? Aê! É, só que tem bastante árvore grande aqui, hein, Zé? Tem. O ruim aqui, Zé, é que fica muito perto das árvores. As árvores não tem risco de cair, não, Zé? Oi? Só uma árvore dessa não tem risco de cair em cima da casa, não? Ah, eu nem penso assim, não. Essas árvores aí... Eu não mostro em senhora, não, Zé. É. É. Ô, Zé, que árvore que é essa aqui, Zé? Oi? Que árvore que é essa aqui, ó? Ah, essa aí... Essa grandona do ar aí? É. Essa grandona aí? É. Dessas florzinhas rosas. Não é a cara de jatubá, né? Não, essa aí não, essa aqui, ó. Essa aqui. Essa aí eu não sei, essa que é jambo. Ah, jambo? É. Jambolão? Jambro. Não é aquela que dá aqueles negocinhos roxos, não, né? Oi? Não é que dá aqueles negocinhos roxos, não, né? Não é lixi, não. Não, é jambolão aquilo lá, né? Oi? Aquela árvore de jambolão, né? É, jambolão. Que lá deixa a rua tudo suja. Minha irmã tinha uma lá em casa. Mandou tirar porque deixava a rua tudo suja. Tava um perigo também. Olha lá. Tá cuida aqui da flor bonita, viu? Lá, né? Meu copo de leite. Ah, acho que é o copo de leite. Qual a serventia do copo de leite? Copo de leite? Só decorar mesmo? Boniteza. Só boniteza. Cheiroso, né? Ah, sim. Rapaz, tô ouvindo um barulho assim, parece que é um monte de abelha. Aí, ó. Como é que eu limpei tudo no sol quente que não saiu nenhuma abelha pra fora? Nenhuma. Nenhuma? Não. Você não tá ouvindo o barulho? Eu? Eu lá eu ouvi o barulho, mas não saiu uma pra fora. As abelhas já estão com medo de você já. Não é medo não, é o jeito de trabalhar. É o jeito de trabalhar. Você já demonstrou pra elas que você não é perigo pra elas, né? Aí elas não enchem seu saco. Vou botar essa rampa pra trás, senão eu não consigo fazer isso aqui, né? Aí, povão, Zé vai dar uma aula de carpinar pra você aí, daqui a alguns minutos, hein? O rei da enxada. O rei da enxada vai entrar em ação, hein? Segura aí, meu povo. Daqui a uns minutinhos. A enxadona ali, a enxada já tá aqui, estacionada aqui, ó. Daqui a alguns minutos, o Zé vai... José, ontem o Edemir Muguete mandou uma foto pra mim de dois Fusca, rapaz, dois Fusca, lá na garagem dele lá, que morreu um senhor ontem, morreu ontem, inclusive vai ser enterrado hoje, e esse Fusca era desse senhor aí, sabe? E aí a filha dele vai vender, aí tem um azulzinho lá, rapaz, e eu acho que eu vou comprar ele, cara. É. R$6.000 aqui. Quanto?
1967. Seis mil. 1967. Aí esse é pra. Se eu comprar esse aí, eu vou vir. Eu vou vir pra roça com ele. Vou vir pra roça com ele se eu comprar. Eu falei pra ele, mas como é que faz? Ele falou que falou que vai trazer pra mim, lá do Rio. Vou até botar uma foto aqui, ó. Um azulzinho. É, né? Tá barato, rapaz. Sabe por quê? O velho. 60 e o quê? 67. 77. 67. 67, aquele fusquinho mesmo antigo. O 67 não saiu bom de instalação, não, viu? É mesmo? Não. Mas disse que tá bom, pai. Foi o ano que queimou a Volkswagen. Aproveitaram muitos fios. Mas ele já deve ter feito uma. Não sei, viu? Eu sei que. É, eu comprei e vendi. Você comprou zero ou não? Foi? Você comprou zero ou usado? Zero, comprei e vendi. Começou a dar problema na parte elétrica? Meu e não é só o meu não. Todos que comprou. Toda a linha? A mesma linha. Mas a Volkswagen não garantiu o recall não? Só que é recall, né? Recall é levar o carro lá e eles arrumar, né? Eu sei que falaram e não. Na verdade eu vendi. Mas eu falei pro Edemir lá, se não der nenhum problema. Se tiver tudo certo, documentação lá. Eu falei pra ele, pode trazer que eu vou comprar ele. Porque esse é pra ir pra roça, né? Aí esse não é pra não ficar. Não vou falar nada porque. Não, mas eu vou comprar ele, Zé. Eu vou tentar fazer a casinha, vou tentar fazer. Não vou aprovar que vou fazer, pra mim também não ficar com vergonha. Esse negócio de ter muita vergonha demais, eu sofro muito, viu? Você tem vergonha de prometer e não cumprir? Ah, mas nós vai fazer. Eu fico louco, rapaz. Nós vai fazer, fica tranquilo. Mas nós já estamos começando hoje. Limpando aqui já para começar já a preparar a estrutura. Ô Zé, a Vânia. Tem uma seguidora aí, a Vânia de Botucatu, mandou mensagem pra mim. Ela falou assim, se você tem alguma experiência com trem. Uma vez eu contou uma. O que você lembra? Tem alguma experiência com trem, Zé? Com trem? Ou metrô, trem, alguma coisa que você tem de lembrança assim? Vamos contar pra Vânia aqui e pros de outros seguidores. Aqui no seu fazenda? Não, na sua vida aí, alguma experiência com trem na sua vida? Trem? Experiência legal aí pra você contar aí com trem. Ô, Zé, fala. Trem de ferro? É, trem de ferro. Você tem alguma coisa pra contar aí sobre trem de ferro aí? Na sua vida aí? Você fez uma viagem boa, de repente um. É, já ajudei a puxar. Já ajudei a puxar boi, animal. No trem sal, também? Sal, açúcar. No trem? Ah. Que ano que foi esse? Cargueiro, né? Cargueiro. Ele aqui lá, eles falam cargueiro. É cargueiro de puxar boi, puxar açúcar. Tem uns que tem coberta, outros não tem. Outros traz ferragem. Enxofre. Enxofre gasta lona, né? Enxofre ele pô. Isso aí em qual cidade que era, Zé? Oi? Que cidade que era? Ah, vinha do exterior, né? Pegava aí nessas pontas de navio, o navio descarregava no trem e puxava, né? Eu nunca trabalhei de cara que trabalha com. Os caras que carrega açúcar, carrega. Agora gado não. Mas eu ajudei a embarcar muito gado. Ô Zé, o navio descarrega a carga, né? Aí o caminhão leva pro trem? Leva. Ah, entendi. O caminhão leva pra onde não passa a linha, né? Mas tem algum lugar que passa a linha de trem perto de algum. Ah, é muito difícil, viu? É difícil, né? É muito difícil ter perto. Mas tem. E viajar de trem? Já viajou muito de trem, Zé?
muito, eu viajava nesse trem. Ali no Taquari, aí no Banhado. Eu viajei muito nele meia-noite, né? Eu vendia café em pó. Sim. Eu vendia café em pó e eu andava muito nesse trem de madrugada. Eu também conheci os artistas na linha de boi, tocando boi na estrada que eu passava aí no, ali perto da casa de Kennedy. E conheço também ele dentro do trem também. Ah, entendi. Conheceu muito artista no trem então, Zé? Conheci, eu andava, ué. Esse artista que morreu, né? A Hebe não, a Hebe é molecona. A Hebe era a mais nova das mulheres que ia estudar, porque não tinha escola de viola em São Paulo. Então eles iam para lá, né? Sim. Iam para o Rio. Eu conheci eles na rodagem de estrada, eu conheci eles também na casa de queijo, né? Que era posada, né? Eu conheci muito. E os trens? Os trens eram confortáveis, velho, para viajar? Olha, chacoalhava muito, né? Mas os assentos, era de almofada? O assento é bom. Bom? O assento é bom. Lá em Campos do Jordão, em Campos do Jordão tem um trem que sai lá e faz um... Ele faz um roteiro. Ele sai de Campos do Jordão. Ele faz um roteiro. Acho que passa por Resende, eu não sei. É um passeio. Que ele leva o pessoal pra passear, sabe? Passa em Volta Redonda, né? É, Volta Redonda. É um que passa em Lacerda. Que é esse mesmo. Lacerda, Barra Mansa, Piraí. Funciona ainda. É esse mesmo? É? É, funciona. Pra levar o pessoal pra passear. Porque pensa bem, Zé. Eu já andei nele, já. Eu já andei de trem, mas pensa bem, essa juventude hoje nunca andou de trem na vida. Não. Verdade? É. E o pior é que eles não conformam com o que a gente já passou. Eles não acreditam. Porque aqueles trem lá, Zé, do... Os trem de São Paulo é diferente, né, Zé? Oi? Aqueles trem de São Paulo é diferente. São Caetano tem muito trem, sabe disso, né? Oi? São Caetano tem lá. Aí, ó. Muita estação ali, né? Ontem pena foi aqui de noite, ontem. É, né? Seu Zé do Café.